You don't know me, bet you'll never get to know me. You don't know me at all, feel so lonely. The world is spinning round slowly. Muita gente me conhece pelas ruas, pelos nomes que eu botei aí, mas agora eu tô usando mais o meu nome próprio, as artes plásticas e toda essa transformação. E essa conexão é uma coisa bem natural. A gente vai descer agora na Bedford, a gente vai dar uma caminhada até o estúdio, pegar o material, depois ir lá pro lugar do mural, mandar brasa. Aqui é Williamsburg, é uma área mais polaca, a área que eu tenho estúdio é mais industrial, sabe? Bet you'll never get to know me. You don't know me at all. Feel so lonely. Tá a maior bagunça. Mas eu me organizo assim nessa bagunça, sabe? De alguma maneira. Faz uns. Quase uma semana que eu não venho aqui. E volto. Preciso arrumar tudo pra recomeçar um novo trabalho, né? Mas com a cabeça mais limpa, né? Trabalho nas ruas, muitos ilegais, teve várias consequências, né? Então, hoje em dia eu tô basicamente assim purificando meu trabalho e tentando trabalhar com a cidade também. Colorir a cidade, assim, trazer uma harmonia entre os seres humanos com o universo. Eu acho que é um momento agora de purificar e de transformar, né? Vou criando com o momento mesmo, sabe? Eu já tenho assim a base das ideias que eu vou fazer e daí o resto é meio improvisação na hora. Eu sempre fui assim, cara. Eu nunca planejei as coisas muito, né? E eu acho que a gente tem que respeitar também, sabe, a lei do universo, né? Se a gente planejar muito, de repente chove, e aí? Mas hoje o tempo tá bom, mó sol. Mas é isso, eu vou criando com o momento, né? Quando tem o flow, né, cara? Quando o flow chega assim, é aquela parada do oceano, né, cara? Aquelas ondas, aquelas séries vão chegando. E tem que ir nelas, cara. Tem que remar. Porque depois o oceano acalma. E quando acalma é bom ficar bem, meditar, ficar tranquilo. E depois volta, né? Tá ficando bom. Tô equilibrando aqui. A coisa às vezes vai mudando. Tem gente que vem e picha em cima. E essa é a história da rua. Eu já gosto de usar diferentes técnicas e elementos na pintura e também essa dimensão. Eu gosto das coisas que tem bastante textura também. Aqui eu tô
botando várias coisas, né? E agora tá misturando areia com uma massa de tinta. E aí, vou trabalhando, né? Até ela falar chega. I like to use my hands, you know, because I want to have this human touch, you know. In my art, I really want to bring this human touch to the surface. So my painting is really capturing the moment and the change, you know, allowing the change to be part of the painting too, you know. This almost looks like the lines from the hands, you know? It's from one side to another side, to another life, to another path, to... Yeah, it's like kind of the lines of life, you know? Everything really inspire me. I think in life, when you appreciate the simple things in life, there is beauty in everything, you know? The streets, the nature, everything about it, there is always a beautiful part of that we need to appreciate. So what really inspired me, it's life in general. And the path of the life, you know? What are we here for? So, in these paintings, there is a lot of this inner vision, you know? There's many doors of a painting, especially my work, because it's abstract, but I believe there is many doors to the understanding, you know? When you get to the final door, you will find the energy of the work, you know? First there is the surface, then there is boom, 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 many layers, but when you get to the final touch, you really understand what it really is. And it's usually, my work is usually about an inner vision, about a vision of our lives, you know? And it can be for anyone that wants to interpret their way and what's going on with their life, you know? So I leave a lot of gaps to the viewer, to their imagination to work, you know? I like this kind of work that makes the viewer think. We're going through really crazy times in the world, full of fear, manipulation, and to me as an artist, it's important for me to bring some kind of awareness, you know? We are here to show other reality. There is a reality beyond the reality that we see, you know? So I think the work of an artist is to bring awareness to the people, you know? As much as I can contribute to the healing of this world, I will be. That's really my passion, my purpose in life, you know? I don't think I would be painting if it wasn't to be useful to a better world, you know? To me, it's all about sharing the work and let it live, you know? Making a manifestation. It's kind of a ritual, you know? This work, it's like sacred, you know? It has to have a meaning to me, but it's not like it's a meaning with an ideology behind.
todos esses pedaços assim têm uma vida própria, né? E é um trabalho que, na verdade, é uma reencarnação de um outro trabalho, e depois vem um outro trabalho em cima, e eu continuei até ele ter essa nova vida, que é a vida, né? A consciência nunca morre, né? A consciência está sempre navegando, nasce, depois sai do corpo, voa até buscar essa nova vida, né? E eu acho que é o meu trabalho também, que é uma coisa que ela vai se transformando, né? Até ela se encontrar nessa vida, né? É um autoconhecimento, uma consciência que eu quero passar, com bastante movimentos e depois de outras coisas mais concretas. Uma poesia, eu vejo dança. A arte, né, ela não tem limites, né, cara? E quando você consegue completar a arte com todas as formas de arte, como dança, moda, poesia, cinema, ela vai se integrando, né? Então, eu acho que eu tô num momento agora de transformação. É uma transformação total. Porque a arte e a vida é uma coisa só, né? Então, é uma realização pessoal, de meditação, de autoconhecimento. E é essa vida que eu quero botar pra fora, sabe? Pra humanidade, pra estar nesse jogo, né, da vida. É uma filosofia de vida, né? A arte é o espírito é a arte. Então eles andam juntos. Pra mim, a pintura é um ritual, como seria uma cerimônia e tudo. No meu trabalho tem uma coisa assim, daí tem também uma pegada da estética da pichação, que eu acho que são também outra forma de comunicação que começou há muito tempo atrás, primitivo, nas pedras. E então tem toda essa linguagem, né? Com formas que eu peguei daqui, peguei de lá e misturei com cores diferentes que eu me aprecio e formei o meu universo, né? A ideia aqui nesse trabalho é de acordar, né? A tentar acordar a sociedade com mais consciência, né, para esse mundo, né? Então tem toda essa mensagem de compaixão, de abertura, de consciência, de amor. É isso que eu quero trazer pela arte, pelas obras. Yes, I know that one day I must die. I'm alive. I'm alive, vivo, muito vivo, vivo, vivo. In the electric cinema or on the telly, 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 telly. 9 out of 10 movie stars made me cry. I'm alive. 9 out of 10 film stars made me cry. I'm alive. 9 out of 10 film stars make me cry. I'm alive. 9 out of 10 movie stars make me cry. I'm alive. 9 out of 10 movie stars make me cry. I'm alive. 9 out of 10 film stars make me cry. I'm alive. What about now? Sonzeira.